tínhamos falado na parte do código, vai estar aqui as LEDs. Isto é uma ficha elétrica, normalmente. Okay. Se quiser pôr as mãos, estão aqui. É num sítio qualquer? É aí. Pronto, chamada 50 cêntimos, é sempre uma vela. Uma oração, vá, para uma papo. Agora. Moeda de 1 euro acende 2 velas. E a moeda de 2 euros acende 4 velas. E cada vela está acesa 2 minutos. 2 minutos? Sim. Muito bem.